Yeah.
bota gostosinho. Bota gostosinho, é que ele bota gostosinho. Bota gostosinho. Me bota de quatro e só dá tapa na paninha. É que ele me bota de quatro e só dá tapa na paninha. É que ele bota gostosinho. Bota gostosinho, é que ele bota gostosinho. Bota gostosinho. Me bota de quatro e só dá tapa na paninha. É que ele me bota de quatro e só dá tapa na paninha. Meu nome é Pedro, eu sou estudante de rádio e TV na Fapcom, tenho 22 anos e, bom, basicamente eu escolhi estudar rádio e TV porque eu sou muito fascinado por áudio, então a minha meta é tipo, estar envolvido em produções tipo, focadas no áudio e tudo mais, fora a música, né? Então, basicamente é isso. Bom, basicamente eu conheci o universo dos DJs pela TV. Eu não lembro qual foi o programa, mas eles estavam fazendo uma cobertura da Tomorrowland. E aí, tipo, meio que na hora que eu vi aquele tipo, universo, assim, eu meio que me apaixonei. Acho que foi, tipo, eu tinha uns 12 anos, talvez. Ou eu não sei se eu era um pouco mais novo, mais velho, mas era por aí. E aí, tipo, desde então, meio que virou um sonho, sabe? Tipo, de criança, sei lá, de ser jogador e tal. Pra mim era, tipo, sonho de ser DJ. E aí, ao decorrer do tempo, eu fui, tipo, me aprofundando mais no universo, conhecendo artistas, conhecendo como funcionava. Eu, tipo, o primeiro foi meio que pelo interesse mesmo. Então, tipo, nos primeiros anos eu tava consumindo muita coisa pela internet e tudo mais. Só que em 2019, tinha terminado o ensino médio e tava fazendo um curso técnico, e aí eu terminei esse curso técnico. E aí eu falei, meu, vou fazer uma coisa que eu quero muito, porque esse curso técnico não era uma coisa que eu queria, e tipo, foi uma época meio zoada da minha vida. E aí eu conheci o curso de produção fonográfica na IMB Morumbi, e eu falei, meu, vai ser isso. E aí quando eu ingressei no curso, tipo, meio que tipo, tudo que eu tava aprendendo sozinho em casa expandiu muito mais, porque tipo, eu tive contato com professores, com a galera que tipo, é na mesma vibe, sabe? Então, basicamente foi isso. Eu fiz um curso em 2019 e terminei em 2020. Eu escuto de tudo, basicamente, porque é muito importante pra ter referências e eu gosto muito de estudar também história da música, então meio que saber de onde veio as coisas. Então eu acabo escutando de, tipo,
De tudo, tipo samba, jazz, funk e vários gêneros de música eletrônica. Particularmente, eu gosto muito de gêneros que se originaram no Reino Unido, garage, jungle, drum and bass e tipo dubstep também. Então, tipo, esses são os que eu mais gosto, mas geralmente eu tô testando de tudo sempre. Tem dia que eu tô testando um samba, no outro dia eu tô testando um dubstep e assim vai. Bom, eu não toquei tipo em muitos eventos ainda, infelizmente, mas eu já toquei em algumas festas de alguns amigos. Inclusive, a primeira festa que eu toquei foi de um amigo meu da minha cidade, e ele fez uma festa lá na minha cidade, e foi a primeira vez que eu toquei, tipo, foi antes da faculdade e tudo mais. E acho que essa foi a primeira vez que eu toquei, tipo, pra uma galera, assim, que, tipo, não tava tocando no meu quarto, então foi muito legal. Eu gosto muito do Skrillex, eu acho que a trajetória dele como músico e artista é muito legal, porque ele chegou num patamar de, tipo, que ele consegue experimentar coisas, tipo, fora do foco principal, da onde que ele meio que estourou, sabe? E ele já é, tipo, consagrado de outras em outros estilos e tudo mais. Então acho que eu tenho ele como exemplo. Mas ao decorrer do tempo, como eu falei, que eu escuto muita coisa tipo vira referência, sabe? Então meio que eu gosto muito dele, mas já tá muito difundido, sabe? Isso, eu tenho muitas pessoas que me inspiram e que são minhas referências na música hoje. Eu acho que quando eu era mais novo, eu tinha esse sonho, assim, né, de estar, tipo, tá nos maiores festivais. Só que acho que hoje em dia tá mais assim de só tá tocando mesmo, sabe? Tipo, não importa aonde que for, tipo, eu só quero tocar, basicamente. Tipo, claro que se um dia rolar de eu tocar num grande festival vai ser muito legal, mas eu acho que hoje em dia não é que é uma coisa que fica, tipo, matutando na minha cabeça, sabe? E acho que a parada mesmo, eu só quero estar tocando e estar, tipo, inserido nesse universo e, tipo, conhecendo gente e tendo experiências. Je suis chaude pour toi. Oh my god, pourquoi je suis comme ça? Oh là là, je suis chaude pour toi. Oh my god. Ma femme.
então pode chegar, meu amor. Pode vir sem compromisso, que depois daqui tu vai cair lá no meu setor. Tá usando lança, enquanto isso a sua bunda balança. Tu já tá na onda, então se prepara que agora é sequência de pulo. Toma e pulo, toma, toma. Toma só gostosa e pulo, toma, toma. Thank you.
looking for a dog like an ebony. Big drip, what you call it? I'm champion water. You got the cap, can't afford it. You got the money, can't afford it. I ride it like a chicken. Something bad, bitch, they arrest me. The mother fell in rapping with the ebony. Just now I'm asking me, I know they mad at me. I'm in the coupe, then I slide like it's Vaseline. East West Coast 6, watch them like a trampoline. Tell me, we got to get it on the triple beam. I'm not from Canada, but I see a lot of teams. Just handle up, I know how to handle up. Ooh, let the candle up, make you put a banner up. Toss a 50 up, make them tie the club up. Tie the club up. Se passar, você vai escutar. Vocês são louca, meu bonde é da rock com duas cromadas. Eu sou tipo o Frazino. Eu não morro, eu não corro. Coringa, rei do cassino. Todo atrasado, pensando atrasado. Enquanto cê estava aí, não tava vindo. Eu não morro, eu não corro. Terrorista palestino. Movimentando dinheiro no caixa. Tô junto com os faixas ali pelo recreio. Tem uns otários lá de São Corrado que fez meu amigo chorar, eu não creio. Pode falar quem quiser, tô sem papo na língua e não ronca pra mim que eu bloqueio. Usa vivência, eu sou referência. É o flow de Deus, qualquer beat eu passei. Eu valorizo o riso de uma criança sem siso e é nisso que eu creio. Sem seu mendigo rendendo pra gringo, tipo Anito, porra, isso é feio. Meu Instagram parecendo OnlyFans, quando eu abro a DM é só foto de seio. Eu não ligo, eu não corro. R-Jack, tiroteio. Diz quem tá na pista é nós. Mete balinque, isso é nós. Não gosta da polícia, é nós. Parado na esquina, é nós. Vida louca. O Romero assim pronto pra trocar. Parafal de colete a cá. Se passar, você...